no parco desta sala. A saudação não se atrasa. Cumprimento os que estão no conforto da sua casa. E em tempo de pandemia, as cantigas criam asas e levamos a cantoria para dentro das vossas casas. Cumprimento os imigrantes. Em nome dos cantadores que hoje mesmo distantes estão mais perto dos Açores. Os imigrantes queridos nos estão vindo já na Bermuda e Estados Unidos, no Brasil, Canadá. Estão em todo ao lado, na verdade. Dentro da sua moradia e as matam saudade de vir a cantoria. E a fé sempre mantinha no abraço que envio, que o açoriano já tinha de cantigas ao desafio. E no passar deste momento eu agora cumprimento o meu colega do lado. Para mim é uma emoção dizer isto sem novelo. Antes era mão com mão, agora é no cotovelo. É um pensar profundo. Vitor vê nosso carvalho, que é apenas um segundo, o mundo vira ao contrário. E eu até respondo já pedindo a Deus celestial
será que isto voltará ao normal? Antes que experimenta, vê quem vejo. Nenho ato de levar. E agora nem em beijo a gente pode dar. Me causa um calafrio. Vai-se embora a alegria. Vem do salão vazio, ouvindo esta cantoria. Antes em cada espaço o comprimento era saboroso, e hoje em dia o abraço já é um ato perigoso. E mostro a mesma fé, a minha mente no palco repousa, mas cantando assim não é, amigos, a mesma coisa. Vamos cantar ao desafio, mesmo sem haver plateia. O sarau está vazio e a nossa alma cheia. Mas vir cantar sem ter povo clare, sem ter gema. Mas nós já sabíamos disto, mas Vitor, a vida continua. Vê lá tu que nem o Santo Cristo este ano se iu à rua. Cantar para um salão assim, sem ter homem nem mulher, é como olhar para um jardim sem ter uma flor sequer. Mas em casa estão-nos escutando, cada imigrante fiel, e quem sabe até chorando pelo seu lindo São Miguel. E enquanto a gente cantava, nos via tanta gente, e tanta gente que gostava de estar aqui presente. Gostavam de
havia de ver. Mas Vitória, felizmente, agora não pode ser. Mas cantigas são cantigas. Só quero é que digas, oh Vitor, tu tens razão. Tens razão, posso dizer, mas este é o nosso agasalho, mesmo assim temos de fazer agora o nosso trabalho. O Vitor está cantando ao contrário, não me digas, e mesmo se lamentando continuava dizer cantigas. Quando nos mudamos os pés para cantar de formordeira, seja para mim e para dez, cantamos da mesma maneira. Esse é o que é cantar, não é só ganhar a palma, é ir cantigas buscar ao fundo da nossa alma. Se eu não cantasse cá e estivesse longe dos Açores, quem me dera estar no sofá a ouvir os cantadores. E eu também te verbo no sofá, vindo fiel, porque tu és a flor do jardim de São Miguel. Não ser flor de queixume, ser só flor que não se atrasa, que hoje dá perco do perfume para quem está lá em casa. Dá. Eles não neguem quando estás a improvisar, mas os ouvintes não conseguem o teu perfume cheirar. Eles não cheiram na verdade amar-me, quer a lavanda, mas talvez má tão saudade de ouvir este Miranda. É como dizes aqui, és a flor
neste jardim. Eles matem saudades de ti, mas não querem saber de mim. Os teus comentários felizes, Vitor, eu sou aqui, mas porque é que te dizes que não querem saber de ti? Não querem saber de mim. Não querem te ver dizer se que eles querem esquecer. Não penses assim, cantador, o meu pensamento esbanjo. Serve para o mesmo anjo. Há uma coisa curiosa, que vais prestar atenção, é que o botão pode ser ousa. Nunca ousa um botão. És o perfume e essência de um jardim de alegria. És a virtude e vivência anja da fidalguia. És a mais linda hortência do palco da cantoria. E eu não sei se isso é verdade, se estás a falar direito. A tua amizade, tu és um cravo perfeito, mas se eu for só metade, já me sinto satisfeito. És a rosa e mal me quer. És toda flor por fim. Não és uma flor qualquer. Tu até és o jasmim, a flor que toda gente quer. Seu jardim. Tu és dos cravos primeiros, cantas de forma diária, com perfumes verdadeiros, de forma extraordinária, que cantas aqui nos mosteiros e se cheira nem candelária. Aquilo que eu vejo
não canto para ir cheirando, canto para ir sentindo, canto para estar alegrando aqueles que estão a vendo. Sem ser distinto, e já sendo mais antigo, quando eu canto não minto, acredita no que digo, porque eu digo o que sinto. Sinto o que digo. Eis as quadras improvisadas, têm canto de fauna e flora, do peito foram tiradas e transformo-as agora em orações rezadas à Virgem Nossa Senhora. Não há claridade sem luz, e não há luz sem rosário, nem há rosário sem cruz, nem há cruz sem calvário, nem calvário sem Jesus, nem há Jesus sem sagrário. Jesus é sempre necessário. Não sou na casa de oração, foi grande o seu calvário para a nossa salvação. Por isso o melhor sagrário é no nosso coração. Não há dedos sem mão, nem antigo sem moderno, nem há gigante sem anão, nem há rude sem o terno, nem primavera sem verão, nem há verão sem o inverno. A tua ideia é querida, nos exemplos que estás a dar, fez-se estia construída que me leva a pensar que é tão linda a vida se soubermos aproveitar. Não há abundância sem calmas, janela sem varanda, nem há corpos sem almas, nem filarmónica sem banda, nem com
sem palmas para este Paulo Miranda. Não há amizade sem amor. Não há rio sem a ponte. Não há frio sem calor. Não há mundo sem horizonte. Não há jardim sem a flor deste lindo Vítor Ponte. Não há novas sem antigas. Não há aurória sem diária. Nem há rosa sem espigas. Nem fabulosa sem extraordinária. Nem há palco sem cantigas do Paulo de Candelária. O Miranda uma oferta faz, tirada deste vaso ordeiro, vai-te oferecer este rapaz. Hortência, companheiro, que é branca, cor da paz, que desejo pro mundo inteiro. Cor da paz, eu vos garanto que eu recebi nesta hora, recebê-la foi um encanto, mas é ver que houve ser agora azul que ela por do manto da Virgem Nossa Senhora. Nesta flor fui pegar com toda a simpatia, mas eu já não vou cantar. Obrigado e até outro dia. A chave de ouro vai fechar, Vítor fecha-la, cantoria. Eu adoro estas budas. Neste segundo, cantigas não são aludas. Eu gosto de cantar profundo. Palmas para as vítimas.
vítimas todas espalhadas pelo mundo.